Lavadora com 12 quilos, lavando roupas coloridas no nível 4. Lavadora Iris já lavou o tapete. O tapete está bem aqui, ó. Eu lavei. Tá estendido lá fora. Não sei se vocês sabem, mas eu moro no sítio. Tá lavando roupas coloridas. E tá bem de manhãzinha já, de manhã já, tá nublado. E aqui ela começou a bater de novo, ó. Comecei a lavar roupa 6 horas nesse momento, agora é 7h25. Vou mostrar pra vocês como a Miller Iris funciona. Só que já lavei roupa nela. Depois vou lavar uma calça encardida nela, mas por enquanto ainda não. Eu tô lavando no mais secas. Hoje eu não vou fazer chave dupla. É isso. Tá lavando no nível 4, são tão coloridas. E tá lavando mais secas e iniciar desligar, né? Só que isso aqui não. Aqui coloca o alvejante. Eu quero mostrar pra vocês como ele funciona. Ele cai aqui, cai ali, cai lá naqueles buraquinhos do cesto inox, sabe? Ou no cesto de plástico mesmo, aqueles buraquinhos que ficam no cesto. Aí eles caem lá e escorrem pra não manchar. Eu já fiz um teste colocando água e deu certo. Ela cai bem ali e depois cai lá embaixo. Aqui na lavanderia. Como eu falei no vídeo de ontem, a nova máquina ela vai ficar aqui, a centrífuga não sei se vai caber aqui. Bem, se ela não caber, ela vai ficar no lado da Miller Plus, que infelizmente ela quebrou a correia, que eu vou ter que arrumar. Era pra me usar a Miller Plus, não era pra usar o Miller Iris. Mas como não tem outro tanquinho além desse aqui, tem que usar, né? Porque a Miller Plus quebrou, eu usava ela bastante. Ó. Aqui, ela cai aqui, né? Como eu já falei. E aqui é um amaciante. Tá bom. Aí aperta aqui de novo. Foi? Foi. Menina tá de molho. Vou comer minha chácara. A nova máquina não vai ficar aqui. Eu não sei porquê, mas o meu irmão é a máquina dele, né? Então, ele nunca que coloca aqui, por causa que não tem nenhum tanque aqui. Só tem esse freezer e essa mesa. E como vai colocar? Aprendendo a colocar aqui, cara. Mas não sei se vai caber a centrífuga. Bom, pode caber a centrífuga também, né? Só que vai ter que ter uma extensão para duas. Então, não sei porque ele quis arrumar, porque a máquina já estragou. Não é máquina nova não, tá, galera? Eu já usei ela
Brastemp BWL11A. Esse aqui é a CWH12BBANA. E tem outros tipos de modelo dessa daqui. Meu pai comprou esse aqui na internet, no Mercado Livre. Tava baratinho, tinha promoção. Aí o meu pai comprou. Aí ó, começou a bater. Eu vou voltar quando ela estiver soltando água, tá? Um pouquinho, galera, antes dela soltar água. Ó o vazamento que tem ali, ó. Não sei se dá pra ver. Deixa eu limpar aqui. Nossa, tá embaçado. Ali, ó. Tá enchendo de água. Tá enchendo de água ali. Tá vazando. E colocar um negocinho aqui, ó. Porque é muito grande. Se a gente colocar aqui, aí não tem como soltar a água no tanquinho. Aí tá soltando, ó. Água de sabão. E tá soltando água. Vou lavar, mãe. Primeira centrifugação. Soltando a água. Aqui é da Iris e aqui é da Max. Bota na vida de novo aqui. Uhum. Começar a centrifugar. Vai começar a centrifugar. Eu gosto de com enxágue. É bom, elimina o sabão. O modelo. Olha a espuma que fez uma bolinha. Ó o vazamento ali, ó. Isso que causou toda essa molhaceira que tá aqui. Quando ela estiver já rodando.
E esse é o vídeo. Tchau, galera.